Que a expressão pode ser usada para mostrar como dividir 18 caixas em duas pilhas iguais? Escreve a expressão usando três formas diferentes de representar a divisão. Vamos então encontrar o valor desta expressão. Portanto, vamos começar com esta parte de cima aqui. Temos 18 caixas e queremos dividi-las em duas pilhas iguais. Portanto, queremos dividir 18 por 2. E a forma de escrever isto: Vamos pensar um pouco mais acerca do que isto significa. Podemos escrever isto como 18 sobre 2. Isso significa 18 a dividir por 2. Podemos apresentar isto como 18 a dividir por 2, assim desta forma. Ou podemos apresentá-lo como 18 a dividir por 2. Agora, antes de calcularmos isto, vamos pensar no que isto significa. Temos 18 caixas. E queremos dividi-las em duas pilhas iguais. Deixem-me desenhar as oito caixas. Então temos uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, está quase, treze, quatorze, quinze, dezesseis, 17, 18 caixas. Então, estas são as minhas 18 caixas e vou dividi-las em duas pilhas iguais ou dois grupos iguais. Portanto, se quisesse dividir estas caixas em dois grupos diferentes que tenham o mesmo número de caixas, posso olhar para elas e formar um grupo com estas de cima. Vamos fazer destas um dos grupos e estas de baixo outro grupo. E estes são dois grupos iguais. Quantas caixas temos em cada grupo? Bem, no grupo de cima temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E no de baixo temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Portanto, dividimo-las em dois grupos de 9. Assim, 18 dividido por dois grupos iguais é igual a 9. Ou 18 dividido por 2 é igual a 9 ou 2k em 18. Nove vezes.